Olá, amados irmãos e irmãs, estamos aí para mais um encontro, mais um momento de formação. Antes de tudo, quero rezar com vocês e pedir a Deus que nos abençoe, abençoe este nosso momento. Também aquelas pessoas que vão nos acompanhar, que nos acompanham pelas redes sociais. Pedindo a Deus que derrame as suas bênçãos sobre nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Estamos aí, amados irmãos e irmãs, falando dos sacramentos. E hoje vamos falar do sacramento do matrimônio. Encerramos domingo passado com o sacramento da ordem, na semana passada, no encontro passado, falando do sacramento da ordem. E hoje vamos falar do sacramento do matrimônio, que, assim como o sacramento da ordem, tem o seu compromisso, aquele que dá o seu sim, como dizia no encontro passado, o matrimônio também tem o seu comprometimento, o seu compromisso, a sua seriedade diante daquele que dá o seu sim, que no caso é o casal. O sim a Deus, o sim um ao outro. E antes de tudo, o matrimônio, para falar do matrimônio, o Catecismo da Igreja Católica nos diz: a aliança matrimonial, pelo qual o homem e a mulher constituem entre si a comunhão da vida toda, é ordenada por uma índole natural ao bem dos cônjuges, à geração e à educação da prole, e foi elevada entre os batizados à dignidade do sacramento por Cristo Senhor. Então foi elevada a dignidade dos sacramentos por Cristo. Deus é o autor do matrimônio. A vocação para o matrimônio está inscrito na própria natureza do homem e da mulher, tal qual saíram das mãos do Criador. O matrimônio, nós sabemos que já existe desde sempre. Não foi fundado o matrimônio por Jesus Cristo. As pessoas já se casavam antes, mas o sacramento, sim, ele vem com Jesus Cristo. Quando jorra ali dos sacramentos da Igreja, vem o sacramento do matrimônio também. Então, os casamentos, ele não é uma instituição simples, humana, apesar das inúmeras variações que sofreu no curso dos séculos, nas diversas naturezas, estruturas sociais, estruturas espirituais. Deus, que criou o homem por amor, também chamou para o amor, vocação fundamental e inata de todo ser humano, pois o homem foi criado à imagem e semelhança de Deus, que é amor. Um homem e uma mulher, quando se unem, eles se unem por amor. Então, antes de tudo, tem que existir amor. Para existir o matrimônio, é necessário existir amor. Infelizmente, nos dias atuais, estamos vendo muitos casais se unindo aí, não por amor, mas para a sociedade, para fazer uma grande festa, onde perde o essencial, que é a união por amor, e a união para procriar. Também é um outro problema que nós enfrentamos com muitos que estão aí buscando o matrimônio. Casam-se, mas não querem constituir família, ou seja, não querem ter filhos. Se o matrimônio, uma vez que o matrimônio é para procriar, a união matrimonial é para isso. Então, amados irmãos e irmãs, como nos outros sacramentos, o matrimônio também tem a matéria, a forma e o ministro do sacramento. Qual a matéria do sacramento? Acabei de dizer aqui. Sacramento, a matéria do sacramento é a união entre um homem e uma mulher, assumindo a vida na Igreja. Então, é uma união de um homem e de uma mulher. A matéria é o homem e a mulher, que assumem esse compromisso na Igreja. E essa união desse homem e da mulher, ela não é, se trata apenas de uma união sexual. Não é unir para ter filhos somente, mas unir para ter respeito um para com o outro, um saber respeitar
o espaço do outro, o momento do outro. Não se trata, como eu disse, dessa união sexual somente, mas de todo o contexto do amor e doação, do qual a união sexual é a expressão. Então, todo amor, o sexo vai ser a expressão de todo amor entre o homem e a mulher. Esse contexto tem características morais e jurídicas. Também podemos dizer espirituais, quando bem vivido o sacramento do matrimônio. E qual a forma do matrimônio? A forma do matrimônio é o consentimento. É o momento é o momento que um vai assumir o outro por toda a vida. Esse momento do consentimento, o casal expressa perante a Igreja. O compêndio, o Catecismo da Igreja Católica, número 344, nos diz que o consentimento matrimonial é a verdade expressa por um homem e por uma mulher, de se entregarem mútua e definitivamente com o fim de viver uma aliança de amor fiel e fecundo. Então, a forma seria esse consentimento. Quem é ministro do sacramento? Ministro do matrimônio, no caso, são os próprios noivos. Aí nós falamos, ai, padre, mas não é o padre que é o ministro do casamento? Não é o padre que faz do casamento? Não, não é o padre. O casamento quem faz são os noivos, o marido e a esposa. Eles que são os ministros do casamento. O padre, o bispo, o diácono, ou um leigo com a permissão, quando acontece, eles apenas assistem na condição de testemunha qualificada. E no mais, no final, eles abençoam aquela união. Então, eles estão ali como testemunhas qualificadas para o sacramento e, no final, dão a bênção, que é o sacramental do sacramento do matrimônio. Muitas vezes a gente escuta dizer assim, ah, quem fez o casamento do meu pai e da minha mãe foi o padre fulano. Não, quem fez o casamento do seu pai e da sua mãe foi o seu pai e a sua mãe. Quem era a testemunha qualificada que estava lá? Era o padre fulano, era o diácono fulano. Aí sim. Então o padre, o diácono, o bispo, eles são aqueles que estão assistindo e vão abençoar, dar a bênção para o sacramento. O sujeito do sacramento, quem é o sujeito? Mais uma vez, o Catecismo da Igreja volta a dizer, o sujeito é o homem e a mulher. É todo fiel batizado que não tenha impedimento de se casar. E o batismo, ele é a que abre as portas para os demais sacramentos. Porém, quem não tem o sacramento do batismo não pode se casar. Primeiro tem que ir lá batizar para depois receber o sacramento do batismo. Então, amados irmãos e irmãs, vamos entrar num assunto um pouco polêmico. Por que muitas vezes escutamos essas uniões homoafetivas que se fala por aí e não se fala casamento, o tal do casamento gay e tudo mais? Porque o próprio documento da Igreja fala o casamento é entre um homem e uma mulher. Um homem com um homem, uma mulher com uma mulher não se constitui uma família. Por quê? Porque não vai procriar e porque é necessário ter um homem e uma mulher para que ali se aconteça a bênção do matrimônio. Então, o matrimônio, o sujeito do sacramento é todo fiel batizado, homem e mulher. Todo fiel batizado, seja um homem com uma mulher.
catecismo também nos apresenta alguns momentos reflexivos. Matrimônio sacramental é o ato litúrgico. Por isso convém que seja celebrado a liturgia pública da igreja. Então o matrimônio não é algo que se faça escondido. Ele é um ato litúrgico. Todo ato litúrgico ele deve ser celebrado para o povo. O matrimônio introduz no coro da igreja, no outro da igreja, na igreja eclesial, cria direitos e deveres da igreja entre os esposos e relativos à criação dos filhos, relativo aos filhos. Também nos diz o catecismo, para ser o matrimônio um estado de vida na igreja, é necessário que haja certeza de seu respeito. Daí a celebração com as testemunhas qualificadas, a certeza daquilo que vai receber. Então, para que ele tenha um estado de vida na igreja, o matrimônio, é necessário que tenha testemunha qualificada. Por isso, o matrimônio exige ali as testemunhas qualificadas. O caráter público do consentimento protege o mútuo sim que foi dado, aí ajuda a permanecer fiel. Então, sim dado pela esposa e pelo esposo, quando é o caráter público do consentimento que ele protege o fiel diante de tudo isso. O número 1646 do Catecismo diz assim: o consentimento pelo qual os esposos se entregam e se acolhem mutuamente é selado pelo próprio Deus. Então, aquele consentimento lá no início do esposo para com a esposa e vice-versa, ele é selado pelo próprio Deus. Deus vem abençoar aquela aliança com o sacerdote, ao final, que é a persona Christi, que é o outro sacramento da ordem, que é o que dá a bênção para o sacramento do matrimônio. Por isso, amados irmãos e irmãs, quando falamos do matrimônio, às vezes a pessoa pensa que casar é só casar para satisfazer a vontade, para que os outros vejam que estão casados, ou até mesmo como muitas vezes nós nos deparamos por aí com casais jovens até que estão se unindo em matrimônio, que já estão tendo uma vida ativa, sexual ativa há muito tempo. Então, para esconder um pecado da sociedade, eles se casam pensando: nós estamos casados e podemos fazer agora nas quatro paredes o que queremos, mas não existe amor. Infelizmente, este matrimônio vai ter vida curta, porque não existe Deus no matrimônio. O que nós ouvimos no início da reflexão que fizemos: o casamento não é apenas uma instituição humana, apesar de inúmeras vezes ter sofrido esses pensamentos, esses ataques, essa estrutura. O homem tem que viver, buscar o matrimônio por amor. Quando existe amor entre homem e mulher, Deus se faz presente. Amados irmãos e irmãs, agradeço a vocês que participaram conosco. Deixo aqui aberto, mais para frente vamos falar com um casal que vai poder falar com vocês da experiência matrimonial, a vida do matrimônio. Então, hoje nós falamos aqui o que é o matrimônio, sobre a vivência matrimonial, segundo o Catecismo da Igreja Católica. E depois, mais à frente, vamos arrumar um casal que venha falar para vocês sobre a experiência da vida matrimonial. Então, agradeço mais uma vez a você que nos acompanha. Peço, compartilhe, mande para seus amigos aí, para que algumas outras pessoas possam também beber da fonte. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.